Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é a segunda parte do vídeo, do vlog, tá? De Dia dos Namorados. Hoje é dia 12, então vocês viram aí no último vlog que eu já fiz a primeira encomenda do dia. E agora a gente tem mais duas encomendas, uma pra retirada e outra pra entrega, tá? Um vai ser kit, então vou mostrar pra vocês direitinho. Só que antes, eu vou deixar um takezinho que eu gravei um dia antes, que foi ontem, dia 11, pra vocês verem aí. E aí hoje a gente vai decorar a torta, finalizar docinhos. Eu vou mostrar tudo pra vocês, então bora pro vídeo. Bom, gente, ó, vê só. Amanhã, dia 12, que é dia dos namorados, a gente tem duas encomendas. O que que acontece? Uma cliente pediu kit festa. Então esse kit vai uma mini torta, 10 docinhos, 15 salgados e o guaraná. O topo de bolo eu já pedi, o guaraná eu comprei hoje, que vocês vão ver no último vlog. Os salgados eu vou fazer amanhã, tá, gente? Porque eu não fiz ainda produção, vocês acreditam? Que vergonha na cara, eu não tomei ainda. E os docinhos eu já tenho congelado e a torta também, então já agiliza, tá? E amanhã a gente vai montar esses kits aqui, então eu vou mostrar pra você a montagem dos kits amanhã. E vou mostrar a decoração da torta, a montagem desse kit aqui também que a gente vai precisar fazer. E esses daqui também é pro Dia dos Namorados, porém vocês vão ver no vlog anterior que eu tô fazendo. Hoje eu tô gravando dois vídeos, né? Então, hoje eu tô preparando esses daqui. Mas foco nesse daqui. Então, vou lá no meu congelador agora tirar os docinhos e tirar os... Ah, os salgados, já ia dizer. E tirar, gente, os docinhos e a torta, tá? E vou tirar também brigadeiros. Aqui, vê só. Aqui eu tenho 15 docinhos de beijinho. Porém, eu só vou usar 5. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui rapidinho 5 docinhos, tá? Eu não vou descongelar a bandeja completa. Porque quando a gente congela um produto e descongela, a gente não pode congelar novamente. Então, aqui, a bandeja de docinhos eu vou tirar toda, porque eu vou usar 5 brigadeiros pro kit e 2 pra montagem do Dia dos Namorados. Então, aqui já tem a quantidade correta. Aqui, eu só vou tirar rapidinho, questão de fração de segundos. Vou tirar 5 docinhos aqui, colocar nessa bandeja e volto de novo pro congelador. Que não pode eu descongelar essa bandeja, tirar só 5 unidades e depois congelar novamente o que sobra, tá? Então, vou fazer isso rapidinho aqui, daqui a pouco. Vou tirar também um bolo ready, o farelo, um pouco, pra eu fazer a montagem do bolo de pote amanhã que eu preciso pegar o kit. Então, vou tirar o farelo, o brigadeiro, a torta... E os beijinhos eu vou tirar rapidinho e já coloco pra gente poder deixar pra descongelar na geladeira. E amanhã a gente volta pra poder finalizar essas coisas, tá? Então amanhã eu mostro a decoração da torta, montagem dos docinhos, enfim. Vocês vão ver amanhã. Bom, gente, ó, vamos lá preparar algumas coisas aqui do kit, tá? Eu vou logo ver só. Eu fiz a massinha de salgados, eu fiz bem pouquinha mesmo, que ao total só vai ser 15 salgados, então... Não vou fazer uma massa grande porque vai demorar mais esfriar, certo? Agora são o quê? Deixa eu dar uma olhada aqui na hora. Só pra dizer a vocês. 11 e 12, meu povo. Agora são 11 e 12. E aí eu vou finalizar logo os docinhos aqui. Também preciso finalizar o almoço, que eu tô fazendo almoço com meus pais, enfim. Ó, aqui eu já deixei já os docinhos boleados, tá? Pra gente poder fazer o kit. Esses daqui são os beijinhos. Calma aí que daqui a pouco a gente vai organizar os beijinhos. Deixa eu pegar meu granulado aqui na geladeira. Porque esse granulado eu não deixo fora não, porque ele é muito perecível a calor, digamos assim, né? Quando ele tá... Esse daqui eu vou até jogar fora. Quando tá muito quente, ele derrete. Ó. Fiz isso daqui. Aí agora eu vou pegar cada brigadeirozinho, dar uma boleada novamente pra ele ficar bem mais redondinho. Ó. E a gente vai colocando. Esse kit festa aqui, gente, é um mini kit festa. Ideal pra uma, até duas, três pessoas no máximo. E aí, essa cliente pediu pra fazer entrega, porque ela não mora aqui, mas o namorado dela mora. Então, ela pediu pra entregar. Todas as vezes que ela quer fazer uma comemoração assim, entregar alguma coisa pra ele, ela sempre me pede. Então, como hoje é aniversário dele, também é dia dos namorados, ela já aproveitou e embalou numa coisa só, né? Ó, aí nesse kit vai 10 docinhos, tá? Vai 5 brigadeiro e 5 beijinhos. E já esse outro aqui, deixa eu grudar mais um pouquinho, que tem hora que esses granulados tá pegando no meu brigadeiro, né? E esse outro aqui já é pro kit do Dia dos Namorados, que vai ter mais tarde, que eu vou fazer a montagem. Então, já que eu tô com a mão na massa nos docinhos, eu já aproveito e finalizo. Aí aqui agora eu vou fazer o seguinte, ó.
Eu vou pegar esses granulados aqui em formato de coração, tá vendo? Vou pegar esses rosinha. Aí vou colocar um pouquinho do meu recheio de ninho. Só pra gente grudar em cima do beijinho, ó. Tá? Pra fazer um detalhe, né, gente? Dia dos namorados, tudo é love, tudo é coração, tudo é lindo e maravilhoso. Então a gente traz um charme a mais aí pros nossos docinhos. E para o brigadeiro tradicional, eu vou colocar esse granulado aqui na cozinha vermelha. Só que eu vou pegar aqui o chocolate, que aí não aparece tanto, né? A gente faz para grudar, ó. Pronto. Aí eu vou fazer isso em todos, nesse daqui também, e vou deixar na geladeira. E deixa eu ver o que é que eu vou fazer, gente. Porque eu tô perdidinha no que eu vou fazer hoje. Mas enfim. Ah, aí eu vou voltar pra gente montar esse bolo de pote já. Porque a gente já deixa pronto também pra mais tarde, certo? Vou finalizar os docinhos, deixar ele na geladeira. E volto pra gente finalizar o bolo de pote. Pronto, eu vou montar aqui, gente, rapidinho o nosso bolinho de pote, tá? Que é o Red Velvet. Que a gente já deixa pronto pra mais tarde. Eu não vou pesar as coisas porque eu já tenho a noção do peso, né? Então, por isso que eu não vou estar pesando, não, certo? Aí, aqui, ó, eu coloquei meu bolinho farelado. Eu não vou usar toda essa quantidade, mas eu vou pegar esse daqui para poder fazer uma sobremesa pra gente almoçar hoje. Então, por isso que eu tirei o completo, tá, gente? Ó, molhei aqui. Agora eu vou colocar, entrar com mais recheio de leite ninho aqui no meio. Ó. E tudo que a gente precisar adiantar pros kits, a gente já vai adiantando esse horário. Porque assim, o bolo, eu só posso decorar o bolo quando a moça trouxer o topo. Porque aqui ontem ficou com queda de energia e também eu acho que deve ter acontecido um rompimento na fibra da internet, que a maioria do pessoal aqui ficou sem internet ontem. E aí ela disse: olha, Pamela, eu vou te enviar amanhã, só não sei qual horário que eu vou fazer os dois, que tem outro topo também para ela fazer. E aí por isso que ela disse: amanhã eu te envio. Então, por volta de meio-dia, ela tá trazendo aqui o esposo dela. E aí vai ser tranquilo, tá? Ó, pronto. Aqui a gente já tá finalizando nosso bolinho. Rapidinho. Não tem pra que a gente tá se aperreando. Agora eu vou usar o meu recheio. Aliás, eu vou usar esse daqui logo. Que é melhor. Porque tá bem cremosinho ele. E eu vou colocar aqui em cima, ó. Vou espalhar. Eita, que ela não umedeceu. Que lindo. Tá vendo aí que dá fazer as coisas nas pressas? Se eu jogar pro lado de cá, vai que mole, né? Esqueci, gente, de molhar. Ai, que coisa, né? Mas é assim mesmo. Ó, coloquei aqui, bonitinho, maravilhoso. Aí agora a gente fecha o nosso bolinho de pote. E aí a gente já deixa pronto, certo? O bolo de pote pra gente poder utilizar isso daqui, gente, ó, na calda, tá vendo que tá meio esbranquiçado? Isso daqui vai sair porque o bolo vai absorvendo a calda, tá? Então, por isso que ele não fica assim, não, ele vai sair. Então, feito o bolinho de pote, e aí quando a massinha tiver fria, eu volto pra gente já fazer esses salgados também. Agora é hora de finalizar a minha massinha. O que que eu fiz? Pra ela esfriar mais rápido, eu dei uma solvada nela, até ela diminuir bastante a temperatura. Pra eu poder trabalhar com ela, gente. Se for esperar ela esfriar, eu atraso as outras coisas, que eu ainda tenho que finalizar o almoço por aqui. Então, ó, aqui de massa eu peso sempre 18 gramas. A massa eu peso porque eu não consigo pegar assim a quantidade no olho. Às vezes eu pego a quantidade certa, mas às vezes passa, sabe? Então, por isso que eu preciso pesar, porque aí eu já fico ciente de que tá ok, né? Mas quem já trabalha com salgado, gente, quem já tem essa prática todos os dias de estar trabalhando, tem gente que nem pesa mais, né? No olho já consegue saber o tamanho. No recheio eu consigo, mas na massa ainda não. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou pesar toda a minha massa aqui. Aí eu vou fazer 7 unidades de bolinhas de queijo e 8 unidades de coxinha. Eu acredito que é isso, para dar 15 salgados ao total. Se sobrar massa, a gente finaliza com as coxinhas, porque a gente congela, tá? Mas aí eu acredito que essa massinha aqui vai dar tranquilamente, ó. Deixa eu pesar ela aqui, só pra gente ver. Eu fiz uma massinha bem reduzida, né? Pra gente poder trabalhar somente com essas quantidades, pra não demorar muito a massa
esfriar. E hoje também não é o foco de eu fazer salgados, porque eu tenho que fazer outras coisas. Então aqui, ó, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ó, certinho. Vai ficar sobrando só um salgado, tá vendo aí? Então aqui eu vou fazer bolinhas de queijo. Deixa eu modelar um aqui rapidinho pra vocês verem como é que eu modelo a bolinha de queijo, tá, gente? Eu nunca estourei nenhum salgado meu. Toda vez que eu faço salgado, eu sempre frito ele refrigerado. Tem gente que frita congelado, mas eu aqui, como eu frito na panela normal em casa, então eu acabo fritando normal. Ó, vê só. Coloquei aqui a quantidade de queijo, certo? E aí, eu vou fazendo isso daqui, estilo uma coxinha. Vou subindo a minha massa. Quando chega aqui um biquinho, ó, eu aperto bem apertado. Tá vendo que a massa fica bem fininha? E eu faço daqui, ó. Aí, quando a massa tá fininha, eu faço daqui, ó. E aí, quando, se você for olhar, você não consegue ver emenda, ó. E nem o salgado abre, tá, gente? Então, eu vou fazer aqui 7 bolinhas de queijo. O restante eu vou fazer a coxinha. Já tem o frango pronto, então o que agiliza. E aí eu vou empanar também pra deixar na geladeira. Quando o topo de bolo chegar, porque eu só posso decorar o bolo quando o topo chegar. Então, quando o topo de bolo chegar, aí eu volto pra gente fazer a decoração, certo? Gente, vamos lá pra primeira montagem. Eu vou montar aqui a caixa de 25 doces, tá? Aí essa caixa aqui a cliente escolheu, que vai com a coca. Lembrando que tudo aqui tá gelado, que eu vou deixar na geladeira, tá? Pra não derreter, porque isso daqui, gente, chocolate, essas coisas, eu preciso deixar na geladeira, certo? Então aqui vai, ó, uma coca, um Kit Kat, vai um bolo de pote. Eu poderia colocar ele assim, poderia, mas na hora de fechar, a tampa vai ficar muito alta. Então eu vou colocar ele em pé, certo? Eu vou abrir só um pouquinho aqui, ó, dessa palhazinha, digamos assim, e aí eu coloco aqui no meio, ó, tá vendo? Que aí fica na altura legal pra não, a caixa não ficar tão alta. Aqui dentro, tá, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem dois brigadeiros tradicionais, certo? Aí, deixa eu fechar aqui, que é a caixinha que vai no cantinho. Então, essa caixinha vai aqui, ó. Vou colocar aqui, que ela dá certinho na altura. E aí, pra finalizar, a gente coloca dois bombons, tá? Vou colocar um bombom ouro branco aqui e outro bombom sonho de valsa aqui. E aí a menina me mandou uns coisinhas assim de topo, sabe, gente? Inclusive já chegou outro topo, ó. Chegou o topo do bolo. E aqui é uma cartinha que a cliente pediu pra escolher ou pra escrever. Então tá aqui já. Escrevi pra ficar ok. E aí eu vou montar logo esses kits aqui, porque fica mais. Fica melhor, ó. Aí o kit vai ficar assim, tá vendo? Bem bonitinho, simples, maravilhoso. Aí agora a gente faz o quê? Aqui embaixo já tem uma etiqueta. Eu vou fechar esse meu kit, certo? Aí a gente vai passar a fita nele. Deixa eu tirar essa outra fitinha aqui. Ó, eu vou passar a fita embaixo da caixa. E a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez com a outra caixa. Passar a fita, né, pra poder fechar bem. E aqui a gente vai fazer o nosso lacinho. Ó, tá vendo, gente? E aí a caixa vai ficar assim, certo? Vou pegar aqui minha etiqueta logo pra gente colocar também. Deixa eu pegar uma aqui rapidinho. E vou colocar aqui de lado, certo? E essa outra que é a etiqueta pra usar aqui em cima, eu vou colocar uma também. Ó, vou colocar ela aqui. Pronto. E agora a gente vai usar o saquinho, certo? Eu não achei saquinho. É, pra esse tamanho de caixa colorido não, né? Com um monte de negócio, não achei. Ó, deixa eu fazer isso daqui. Levantar mais um pouco pra vocês verem. Eu ali que fica melhor. Ó, bora lá. Vou pegar aqui minha caixa e vamos montar ela. Vou colocar ela assim. É bom que ela fique em pezinho, tá vendo? Aí aqui, ó, a gente faz isso daqui. Deixa eu pegar minha tesoura. Peraí, gente. Eu tinha esquecido da tesoura. Aí agora com a fita lá, só puxei devagarzinho, né? Pra não fazer aquela coisa que eu fiz antes. E a gente passa assim.
poder a gente fechar. Ó, eu vou dar um nó aqui atrás, rapidinho. Essa parte de cima aqui eu corto, tá, gente? Porque senão fica muito, muito plástico sobrando. Eu prefiro que fique assim, menorzinho. Ó, essa parte aqui a gente coloca pra baixo. Pronto. Agora eu vou colocar só uma tagzinha. Vou furar ela aqui rapidinho, que é só pra gente colocar a fita. Vou colocar aqui rapidex, aproveitar que Nicolas está dormindo, pra gente poder finalizar já esses kits. Eu prefiro finalizar logo eles, que eu acho melhor, que aí depois eu fico somente com a decoração do bolo, tá? Agora são 2 horas da tarde, então eu vou terminar esses kits, que é rápido, eu deixo na geladeira. E pronto, gente, ó. Primeiro kitzinho, ok. Eu vou deixar ele na geladeira por conta do chocolate, tudo. E agora eu vou montar a caixa fundir, que eu vou até abrir uma caixa dessa daqui, que essa daqui é pro salgado do kit. Eu vou abrir mais uma caixa dessa. Bom, gente, mais uma caixinha aqui que vai ser montada. Essa daqui é a fundir. Ó, tô colocando aqui o meu brigadeiro tradicional. Pra deixar ele bem molinho assim, eu coloco um pouquinho mais de creme culinário, tá? Aqui o primeiro potinho, ok? O segundo potinho agora com o de leitinho. Ó, foi. Fechar aqui. E aí agora a gente só vai fazer a finalização. Fechar os potinhos aqui rapidinho. Aproveitar enquanto o Nicolas está dormindo, gente, pra mim poder gravar e também poder já deixar essas coisas prontas, tá? Porque esse daqui não tem problema, a gente pode deixar na geladeira fechadinho, vai estar embaladinho. Aqui eu já coloquei brownie e os morangos. Os morangos já estão higienizados, tudo bonitinho. Eu tô deixando os morangos assim mesmo, tá, gente? Eles, como é que fala? Eu tô deixando os morangos, como é que se diz? É inteiro, tá? Eu acho que vai ser melhor. Agora aqui, deixa eu abrir mais um pouquinho, que é pra colocar o copinho de chocolate aqui no meio. Pronto, ajeitar aqui pra não pegar no morango. Aí agora, aqueles palitinhos a gente coloca aqui no cantinho. Pronto. É só fechar a caixa. Fechou a caixa. A gente vai, pega a etiqueta logo e vai colocar aqui embaixo pra poder fechar a caixa. Ok, e a outra etiqueta normal a gente vai colocar aqui, ó. Vamos fazer o laço. Aqui eu tenho um metro de laço, tá, gente? Para essas caixas, tanto a de 25 quanto a de 15, eu tô usando um metro de laço, tá? Um metro de fita, aliás. Aqui a gente vai. Cadê? Dar um lacinho. Deixa eu ajeitar aqui o laço bonitinho. Pronto. E vamos lá, né? Colocar de novo na nossa sacolinha. Deixar assim em pé pra ficar bem bonito. Aí aqui eu vou pegar minha fita. Essas fitas, gente, facilita porque a gente pega ela aqui, ó, e a gente puxa e ela já faz um laço. Pra quem tem dificuldade de fazer laços assim, essa daqui facilita demais o trabalho da pessoa. Pensa num negócio bom essas fitas. Deixa eu só abrir ela aqui no meio, que elas não estão abertas. Ó, agora eu venho, vou colocar minha fitinha aqui, bonitinha. E agora a gente vai fazer isso daqui, ó. Amarrar como a gente fez na outra, tá? A mesma coisa, ó. Ela aqui assim, dá um nó aqui atrás, ó, tá vendo? Aí fica assim. E aqui no cantinho, deixa eu pegar, cadê? Eu vou pegar o meu, ai, gente, cadê? Porque tem uma que é estilo papel e outra é estilo foto. Eu quero é estilo foto. Aí eu vou só dar uma
furadinha aqui que não fiz na outra, ó, mesmo jeito. Furei. Coloquei minha fitinha aqui dentro. E a gente já finaliza mais um kit, tá? Aí esses kits vão ficar na geladeira. Eu vou agora correr pra bater o chantininho pra gente poder fazer a decoração do bolo. Ó, deixa eu puxar pra cá. Aí eu envolvo aqui pra baixo. Deixa eu dar só mais um nozinho aqui que eu tô sentindo meio folgado. Pronto. Aí, ó, com a própria tesoura, a gente faz esse cachinho bonitinho. Vou fazer aqui também. Cachinho, e aqui em cima eu vou cortar pra não ficar tão grande. Ó. Ó o tanto de papel que sobra. Aliás, de plástico, né? Que fica sobrando. Pronto, gente. Mais um kitzinho festa. Ou kitzinho festa, mais um kit pronto. Então, esse pedido aqui, que é pra 4 horas da tarde, a gente já deixou pronto, que aí eu já fico mais tranquila. Agora vamos focar aí no nosso kit festa, tá certo? Então eu vou bater o chantinho aqui pra gente vir decorar a torta. Vamos lá, gente. Vou começar a decorar a tortinha agora, porque aí depois eu já vou pros salgados, tá? Aqui eu já tinha um chantininho já batido na cor branca. Eu bati outro mais um pouquinho, porque eu vou... Como é que fala, gente? Eu vou tingir, então por isso que eu precisei bater mais um pouquinho, tá? Então, esse daqui é o que eu tinha na geladeira. Vamos ver se ele dá pra cobrir toda ela. Se der, ótimo, se não a gente se ajeita, tá? Ele tá bem hidratado mesmo. Mas vamos ver aqui o que a gente consegue fazer nessa tortinha. Ó, eu vou passar primeiro a espátula lisa, só pra poder ajustar aqui o chantilly. E depois eu venho com a espátula de textura, tá? Eu vi que teve uma pessoa que comentou porque eu não uso espátula de textura. Gente, eu não uso porque o cliente não manda, como é que eu falo pra vocês, modelos com espátula de textura. Geralmente são modelos com bolo liso, né, a lateral toda lisa. Mas quando tem, quando o cliente manda um modelo pra mim e tem, né, essa parte pra espatular e tudo, aí eu uso, tá? Feito aqui essa tortinha. Essa tortinha eu vou usar a espátula de textura, tá certo? Eu só não uso quando o cliente manda mesmo. Ó, vou usar essa partezinha dessa espátula aqui e vou passar aqui na lateral da minha tortinha. Ó. Agora aqui embaixo eu vou tirar um pouquinho do excesso, porque depois a gente vai vir com um trabalho de bico de outra cor. E esse chantininho tá simplesmente desandado. Simplesmente por lá de Bagdá, sabe? Mas aí vai dar pra gente fazer. Ó, vou agora fazer minhas quinzinhas e vou já dando uma pré-alisada aqui em cima no nosso bolinho. Já pra ficar ok, tá? Isso daqui, gente, é uma mini tortinha. Ela pesa em média 600 gramas. Ela é bem pequenininha mesmo. Ó, vou ver se eu passo aqui mais um pouquinho pra gente poder deixar o mais liso por cima, que a gente vai vir com o topo. Dessa vez o topo vai vir aqui em cima do bolo. Pronto. Aí aqui embaixo eu vou só retirar um pouquinho pra não ficar aparecendo, apesar que a gente vai vir com um trabalho de bico depois, então vai, essa parte vai, como é que se diz? Vai escurecer, né? Vai sumir. Ah, agora eu vou tingir logo, gente, meu chantininho ali rapidinho pra gente vir com trabalho de bico e ao mesmo tempo colocar o topo. Vocês vão ver como é que eu vou fazer. Pronto, já tingi meu chantininho aqui, ó. Tá na manga de confeitar. Só que antes eu vou colocar primeiro o topo de bolo, porque ao redor a gente vai fazer um trabalho de bico. Então aqui eu vou colocar primeiro o topozinho. Vou colocar essa parte aqui em cima. O floc eu vou colocar aqui embaixo. E aí vem os corações, tá? Não vou colocar muito na borda, não. Por conta do... Como é que fala, gente? Do chantininho que vai vir, ó. Então a gente aqui vai colocando assim na borda. Ó. Esse daqui foi a menina que fez, tá? Ela colocou pra gente trabalhar aqui. Tem mais um topozinho que vai na frente. Ó,
te amo, vida, feliz aniversário, porque querendo ou não, hoje é dia dos namorados e ainda por cima a pessoa, né, o namorado da cliente, ele completa ano hoje também. Então, por que não fazer as duas coisas, né, gente? Fofo. Maravilhoso. Aí, ó, vocês estão conseguindo ver aí? E nesse cantinho aqui eu vou colocar... Ai, agora! Pera aí que eu vou ajeitar. Ai, gente. Ainda bem que é branco. Ó, deu pra dar uma ajeitada aí, vai ficar assim. Só que agora a gente vai vir com um detalhe. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou logo transferir minha tortinha pra a embalagem. Embalagem que eu tô usando G32, tá? Embaixo eu coloquei a fita pra poder segurar. E é bom que essa tortinha aqui, ela vai também pra entrega. E aí vai ser bom porque aí o cliente vai chegar certinho lá pra ele. Agora aqui eu tô usando o bico 21 da Wilton, na cor azul. Ai, gente, como é o nome dessa cor? Aqui tá soltando, ó. Mas eu acho que ela fixa depois, né? Na cor azul Tiffany, tá? E aqui embaixo eu vou fazer um trabalho estilo ondinha. Então, eu vou começar daqui, ó. Eu vou apertar, subir e descer, ó. Fazer esse trabalhozinho aqui na nossa tortinha. Ó. Vendo? Nessa hora, gente, eu acabo nem falando com vocês, né? Mas tô por aqui, é porque eu tô concentrada pra dar certo. Aí esse topo assim, gente, quando é assim, eu acredito que é quem faz, né? Porque eu não sei muito dessas coisas de topo de bolo, não. Mas quando ela faz assim pra, tipo, grudar no chantininho, eu percebo que tem uma camada dupla, digamos assim, né? Pra poder não transferir o chantininho. Ó, aí agora eu vou estar utilizando esse mesmo bico aqui em cima. O que que eu vou fazer aqui em cima? Porque ela me mandou um estilo, uma cordinha. E aí se eu fizer vai cobrir o número aqui. Então eu tô pensando em fazer desse jeito aqui, ó. Igual eu faço para as tortinhas, ó. Porque senão vai acabar cobrindo o nome. Se acabar, não vai dar pra ler, né? Aí eu vou apertando e girando, ó. Apertando e dando uma leve giradazinha, ó. Aqui a gente cobra um pouquinho do boneco Flock. E a gente vai apertando e girando, ó. Paciência, devagar, bem no rodapé da torta. E aqui a gente finaliza. Pronto. Ai, que lindinho, gente. Como ficou bonito você, meu Deus. Ai. Gente, parece que eu falo com um bebê, né? Quando eu tô falando com meus bolos. Meu Deus do céu, que vergonha alheia. Ó, vou colocar aqui. E a tampa que eu uso pra essa tortinha é tampa média, tá, gente? Pode ser tampa alta, também pode, mas eu acho que a tortinha é pequenininha. Se colocar na tampa alta, dá a impressão que o bolo é menor ainda. Então, aqui eu uso a tampa, tampa média G32. Mas eu não vou tampar agora não, que eu vou tirar foto dela, da tortinha. E também vou mostrar pra vocês como é que ficou, ó. Ela aqui de frente, tá vendo, ó? O topinho ficou assim, maravilhoso. Ficou lindo, gente. Eu amei essa versão. E aqui na frente ficou, ó. Te amo, vida, feliz aniversário. Que lindo, hein? Então agora eu vou tirar foto e daqui a pouco, deixa eu ver que horas são. Ah, 2h45 ainda. Então quando for lá para uns 3 e pouquinha, eu começo a fritar os salgados, tá? 3h20 agora, eu tô começando a fritar os salgados e eu vou aproveitar esse momento dos salgados para falar uma coisa para vocês. Eu percebi que algumas pessoas comentam aqui, né, nos comentários sobre a questão de, ah, não frita os salgados na panela da frente, né, frita no fogo de trás. Então, deixa eu mostrar pra vocês só uma coisinha. Porque quando eu tô filmando pra vocês a questão de salgados, eu coloco meu celular ali. E aí o ponto que vocês veem, eu entendo o que vocês querem dizer, porque o ponto que vocês pegam é esse daqui, ó. Quando eu tô filmando pra vocês, eu pego daqui. Tá vendo?
É esse ângulo aqui que eu pego, ou seja, ele fica em cima da pia. Mas o meu fogão, gente, ele fica entre a pia e a minha geladeira. E o que acontece? Deixa eu até ir mais pra trás pra vocês verem, ó. Quando eu tô fritando salgados, Nicolas não fica na cozinha, certo? Quando ele passa nesse corredor aqui, ó. Que ele vem com o carrinho dele e ele passa aqui. Ou seja, ele não fica nem perto dessa região aqui onde eu tô fritando. Então, quando eu tô filmando pra vocês, eu pego daquele ângulo lá, ó. Então, eu pego dali pra panela, tá vendo? Então, vocês fiquem tranquilos que Nicolas não fica na cozinha quando eu tô fritando os salgados. Então, por isso que eu frito na frente, porque aquele fogo ali também é mais alto, mais rápido pra mim fritar os salgados. E também Nicolas não fica ali, porque quando eu tô fritando os salgados, eu tô perto, entende? Eu não, tipo, deixo o salgado fritando, vou fazer alguma coisa aqui na sala, ou vou no banheiro, alguma coisa do tipo. Não, quando eu tô fritando os salgados, eu fico somente ali, porque querendo ou não frita rápido, eu vou até olhar agora. Mas é isso, gente, ele passa por aqui. Nessa região aqui da minha cozinha, ele não fica. Por que que eu tô dizendo isso? Porque às vezes, eu sei que pelos ângulos do vídeo, dá a impressão que Nicolas fica perto de fritura ou alguma coisa do tipo, tá? Mas não, gente. Porque assim, não é da agora que eu trabalho com essas coisas. E também, a gente quando tem criança em casa, a gente tem todo o cuidado, né? E não é à toa que, por mais que eu trabalhe sozinha aqui em casa, eu tenho essa noção de espaço e de tempo. Principalmente quando eu tô gravando vídeo, parece que eu tô só prestando atenção no bolo ou, né, alguma coisa. Mas eu tô de olho quando ele abre a gaveta, eu olho quando ele abre geladeira, eu olho quando ele sai de um quarto e vai pro outro. Gente, aqui na minha cozinha eu consigo ver todos os ângulos. Eu vou até mostrar pra vocês, ó. Eu geralmente gravo aqui em cima dessa bancada. Quando eu gravo do celular, meu celular pega somente esse ângulo aqui, tá vendo? Só que vocês, quando vê, ele sai daquele quartinho, ou ele pega aqui nessa minha gaveta. Mas aqui desse ângulo que eu tô, a minha visão é essa daqui, ó. Quintal, sala, quarto, aí a cozinha aqui ao redor, esse outro quarto. É a visão que eu tenho dos cômodos, então eu já sei onde Nicolas fica toda vez, entende? Eu só tô falando isso porque eu sei que algumas pessoas comentam, então eu não quero que vocês fiquem preocupados ou alguma coisa do tipo. Porque sim, gente, eu fico de olho nele e quando eu tô fritando salgados ele não fica próximo de forma alguma, tá? Não se preocupem, porque eu sei que fritura é algo, né, e essas coisas perigosas, principalmente quem tem criança em casa, fritura, até com a gente pode acontecer um acidente, imagina com uma criança inocente que não tem noção de tempo nem nada, então, por isso que eu tô falando isso pra vocês, tá? Mas é isso, ó, vou finalizar aqui já os salgados e vou colocar ele já na caixinha, que aqui eu já deixei aberta, com todas as forminhas, né? Porque aí, ó, eu venho e faço daqui, ó. Só venho colocar os salgados nas forminhas. Forminha que eu tô utilizando aqui, número 5, tá? E aqui eu vou colocar todos os salgados e vou montar o kit aqui em cima, porque a cliente quer ver a foto do kit. Também aproveito pra mostrar pra vocês verem como é que ficou o kit festa aí completinho. Com salgados, docinhos, refrigerante, ele completinho. Então eu já volto. Bom, gente, eu esqueci de filmar aqui pro canal, mas o kit festa ficou assim, tá? Eu filmei lá pro Instagram, a tortinha ficou assim, achei muito legal com esse topozinho. Aí aqui ficaram os salgados, refrigerante, os docinhos e a cartinha que a cliente pediu pra entregar, tá bom? Então, o kit festa ficou desse jeitinho aqui. Eu cobro R$80. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado. O rapaz já foi fazer a entrega, só tô aguardando a moça, né, confirmar que recebeu. Mas é isso, tá tudo certinho. O kit foi entregue. Só os dois últimos pedidos que eu tô aguardando o cliente vir buscar. Mas eu acredito que ele só vai vir lá pra 5 horas mesmo. Então, como já tá pronto, agora eu vou parar um pouco pra editar vídeos. É isso, espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Um beijo pra vocês. Feliz dia dos namorados pra quem namora, pra quem é casado. E pra quem não é, se ame em primeiro lugar. Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau.